Fala galera, beleza? Ó, seguindo aqui com o vídeo 2, dando uma analisada em ponto, em aperto, em tensor, corrente de comando. Esse motor já tem 140 mil rodado, tá? E aí, analisando aqui, né, eu notei que, acompanhando o guiazinho aqui, ó, que ele tem esse ressaltinho, esse lado ele não tem, mas percebi que era no movimento dependendo da rotação e a posição que ele fica, aqui tá um pouquinho solto, ó, e ele faz esse barulho lá dentro, ó. Tá vendo? Ó. Então, dependendo da situação que tá o giro do motor, ele faz esse barulhinho aqui, ó. Isso aqui lá dentro. Lá dentro do motor, não sei se ele amplifica o som, mas não sei se dá pra ver aí no áudio, ó, tá vendo? É esse barulho, fica um tec-tec dentro do motor, ó. Conforme você vê que é pelo giro. Pelo giro do motor você percebe que tem alguma coisa lá dentro batendo. Então esse guiazinho aqui, ele tá um pouquinho solto. E tá fazendo esse barulhozinho chato aí, ó. Beleza? Então esse aqui, no caso, esse aqui que é o problema da XRE aqui, que tá com esse barulho.